الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nona fala muito obrigado por presença de comunicação social, Comissão Nacional de Observação Lunar, e também através de essa conferência de imprensa, ao pedido de Sua Excelência Presidente da República de Guiné-Bissau, acompanhado com o Vice-Primeiro-Ministro, com o Ministro de Estado de Interior e Ministro de Estado de Agricultura, pedindo a não violação de decisão de governo naquele que está falado de feriados e ir de quarta-feira, dia 21. Nona pedi à comunidade muçulmana, de forma geral, de acatar e de obedecer essa decisão de governo da República de Guiné-Bissau. Esse comunicado, com o nome Sintiganta, a todo o povo de Guiné-Bissau em geral e a comunidade muçulmana em particular. Falei-lhes com a Comissão Nacional de Observação Lunar, faça-se trabalho de que é que ele deve fazer. E graças a Deus, não se pedindo, não compreendendo perfeitamente, não na pedi Deus para eu uni-lo a ontem e a hoje e amanhã. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Comissão de Observação do Nar de Silva, na Bicumã, fez muçulmana para a Sadia sendo terça-feira. De repente, houve esse mundo de declaração. Será que na religião islâmica e permitir uma negociação de lua ou data que está fixo para decidir a graça perante Deus? Pergunta, não comecei a responder nenhuma pergunta, mas quer que comecei a falar só. Não conta, na início, como a pedido de Sua Excelência, Senhor Presidente da República de Guiné-Bissau, na base de aia de Al-Qur'an, que está falando com a Ya ayyuhalladhina amanu, ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Para que tenha divergência entre metade dos muçulmanos, governo de Guiné-Bissau decreta de como a quarta-feira e feriado, para bem-estar de união de Guiné-Bissau e de muçulmanos de Guiné-Bissau, não acha por bem, mas não vem contra a voz com a não mistura para todo mundo, principalmente muçulmanos, para seguir a orientação do governo de Guiné-Bissau. Mais nada, nunca me segure, mais nada não merece. Muito obrigado. Gracias.